Canal Relíquias Cristãs. Inscreva-se, ative o sininho e receba sempre conteúdos que irão abençoar a sua vida. Pastor Eduardo Gonçalves traz uma poderosa revelação da palavra sobre a porção dobrada que o Senhor tem para aqueles que estão dispostos a viver o exagero de Deus em suas vidas. Seja impactado por esta palavra e não se esqueça, o seu like é uma maneira de evangelizar, pois ajuda esse vídeo a chegar a mais alguém. O que queres que te faça? E Eliseu diz: eu quero porção dobrada. Muito, muito forte, você por favor diga após mim: porção dobrada. A tradução literal para porção dobrada é um bocado para dois. Porção dobrada é um termo que Eliseu importou de um contexto patriarcal familiar. Porção dobrada não era um termo comum ao universo profético, ministerial. Porção dobrada é um termo que Eliseu importou do âmbito familiar, patriarcal. Porção dobrada é a porção dada ao filho mais velho. Olha então, porque eu vou repetir isso aqui. A tradução literal de porção dobrada é essa, o sentido de porção dobrada. Um bocado para dois. Repita após mim, um bocado. Um bocado. Pode fazer melhor que isso. Um bocado. Um bocado. Para dois. Para dois. Melhora para o teu vizinho e diga para ele, um prato que serve duas pessoas. Aleluia. Mas a questão não está no prato servir duas pessoas. A questão é que mesmo o prato servindo duas pessoas foi dado a uma só. Eu entrei num restaurante um mês e pouco atrás, e um domingo de sol, um dia bonito assim, eu lembrei de um peixe que tinha num restaurante. Não fica com inveja não, irmão, em nome de Jesus. Lembrei de um peixe que inclusive eu já ofereci o pastor Ney de levá-lo para comer esse peixe. Inclusive ele já esteve na esquina da minha casa recentemente, e não me chamou para comer esse peixe que eu iria pagar. Aleluia. E essa obra não é uma obra que acontece com tanta frequência. Então olha para mim. Então eu me deu uma vontade de comer aquele peixe. E eu fui, cheguei naquele restaurante assim na beira da praia. Diga aleluia aí para não pensar que você está com inveja, irmão. Por favor. E aí eu olhei, e é um lugar assim até bem simples, mas com uma vista bonita. E eu chamei o camarada. Falei para ele, rapaz, aquela anchova na brasa, você vê uma para mim? Senti algo aqui. E aí ele falou assim, não, ok, mas o senhor sabe que esse prato é para dois. Eu falei, sei. Traz. Ele saiu. Daqui a pouco, deu uns 3 minutos, veio um outro garçom, colocou um prato na minha frente, vazio, e um outro. Eu falei, não, rapaz, você pode levar esse prato aí? E o senhor não está esperando ninguém? Eu falei, não. Ele, o senhor sabia que o prato... Eu falei, eu sei. De quem é o dinheiro, irmão? E a fome? E o desejo? Compreende isso? Mas o prato não é para dois? Mas não é exagero? Eu quero que você entenda que nessa palavra, nesse contexto, não há pecado. Exagero. Mas por que não há pecado? Porque o exagero não foi só de quem pediu, o exagero foi de quem tinha para dar e decidiu dar. Pastor, eu acho que Eliseu foi guloso em ter pedido porção dobrada. Se ele tivesse sido guloso e se isso se constituísse em pecado, Deus não tinha dado. Mas a porção era de Deus, o Espírito era de Deus, a graça era de Deus, a unção era de Deus. E Deus olhou para um homem só e disse, até dois comia desse prato, mas vou botar para um só. Já que você quer, coma, se deleite, se farte. Eu tenho uma palavra nessa manhã de domingo. Hoje Deus decidiu exagerar. Ô glória! Quem crê no exagero dele, glorifique. Quem crê no exagero dele, adore. Quem crê no exagero dele, magnifique. Se prepare para acontecer o que eu estou dizendo. Vai ter gente olhando para o que vai acontecer no teu ministério e vai dizer, é demais para ele. E é mesmo, mas Deus decidiu exagerar. Vai ter gente olhando para a tua prosperidade financeira e vai dizer, é demais para ele. E é mesmo, dava para comer até 5, dava para morar até 10 na casa que Deus me deu. Mas ele decidiu que eu vou morar sozinho com a minha mulher e mais um. Ele decidiu exagerar. Show. Quantos podem vir comigo no glória a Deus e no aleluia nessa manhã de domingo?
Você pode tocar a mão aí de umas 5 pessoas próximas a você e dizer para ele: receba o exagero de Deus hoje. Receba o exagero de Deus hoje. O prato é grande, não tem problema não. Receba o exagero de Deus hoje. A porção é grande, não tem problema não. Receba o exagero de Deus hoje. E daí se ele decidiu encher essa casa de poder nessa manhã de domingo? E daí se ele decidiu pegar a tua vida e sacudir nessa manhã? Porção dobrada do Espírito que está sobre você. Eliseu olhou e disse assim: pediu uma coisa difícil, hein? Difícil. Mas pode acontecer. Basta uma coisa. Pergunte qual? Que você me veja quando eu for tomado de você. Só isso. Esse é o fator condicional. Até porque, quando você receber o que você está pedindo, eu não vou estar nem mais aqui. Não vou estar mais aqui porque não sou eu que vou te dar. Mas como é que não vai ser? Claro que não. Quantas toalhas eu tenho aqui na minha mão? Se você me pedir 2, eu posso te dar? Como é que eu posso dobrar uma coisa que só tem uma? Então não foi Elias que deu porção para Eliseu? Elias só tinha dele, como é que ele ia dar 2? Então quando você receber, não vou ser eu que vou te dar, é quem me deu. Quem me deu uma, vai te dar 2. Mas eu só preciso que você tenha condições de suportar a visão da minha subida. Esse é o sentido. Preste atenção ali para cá. Porque alguém está pensando assim: pregador, se o pedido era tão difícil, Elias podia ter colocado uma condição mais complicadinha. Coisa mole dessa. Só tinha que ver o profeta subir. Meu irmão, você está falando isso porque você não tem noção como, em geral, os homens têm dificuldade em observar a subida dos outros profetas. Você está falando isso porque você não sabe o tanto de crente que tem que não suporta ver a subida de ninguém. E sabe por que tem muito pedido de crente travado? Porque só vai destravar quando você aprender a celebrar a subida dos outros. Sabe por que tem muito pastor com rebanho minguado? Porque só vai multiplicar quando aprender a se alegrar com a compra do terreno da igreja dos outros, com a construção do templo dos outros. Sobre esses que têm o espírito de não celebração da conquista dos outros, os pedidos deles estão travados no mundo espiritual. Mas Deus me trouxe aqui para dizer para alguém: você quer receber o que você me pede? Aprenda a celebrar o que eu já fiz na vida de outra pessoa antes de você. Ô meu irmão, você quer ver Satanás passar mal? Quer ver ele chamar Samu agora? Olha pro teu vizinho aí, bate palma na frente dele e diz: eu me alegro com o que Deus está fazendo na tua vida. Vai!